Gente, gente! Hã? Onde que eu tô escutando isso? Gente, tá me ouvindo? Hã? Quem que eu tô falando? Quem é? Nicoraço! Hã? Hã? Senhor Nicolás? Como você tá falando comigo? Telepatia? É, habilidade que todo anjo tem. Tá bom, mas o que o senhor quer? Bem, no caso. Ai, se os anjos acabarem fazendo o plano, o universo inteiro vai estar em perigo. Tá, mas disso eu sei, eu descobri o segredo deles. Mas eu não sabia se o Ah. senhor estava envolvido ou não, então eu acabei nem chamando o senhor. É, mas no caso, né? Ai, isso vai ser um problema. Até o Wii está envolvido nisso. O anjo Whis? Nossa, tá, mas. Senhor, não sei o que eu devo fazer. Porque eu era o deus da destruição mais forte que tinha. Porém, eu sozinho não vou conseguir. Eu até encontrei um humano e tudo mais. Só que não é nada que uma ajuda grande. Deixa eu Se sair os aqui da deuses forma. não fossem miseráveis com os anjos, talvez nada disso teria acontecido. Como assim? Bem, você nunca viu como é que os deuses tratam seus anjos? A Não. gente. O senhor era meu anjo, eu não tratava o senhor mal, não, tratava? Eita, É, caramba. no caso, você é uma das poucas exceções, por causa que eu te escolhi exatamente por isso. Tá, o senhor está exatamente da onde falando comigo? Bem, no caso. No caso, eu estou no planeta. Hã? Tá, Um planeta onde. mas o que leva o senhor a tentar falar comigo? O senhor também é contra isso? Bem, no caso, né? Considerando se esse plano acabar acontecendo, todo o universo vai acabar. E eu não posso deixar que as comidas acabem! Tá, então tudo isso é por causa de uma comida? Pra ser mais específico, as comidas do planeta Terra. Tá bom, mas é o seguinte. Eu tentei até mesmo negociar com eles pra ver se eles poderiam só nunca sacrificar a Terra e o resto do universo poder. Hã? Ai. Ai, senhor. Tá, mas é o seguinte. É, eu encontrei um humano. E só com a ajuda dele eu vou ter que enfrentar os anjos. E o senhor sabe muito bem que o senhor me treinou muito bem. Que tanto que eu virei o anjo mais poderoso que tem. Porém. Anjo não, desculpe. O Deus da Destruição mais poderoso. Nem Eita. se outro Ai, caí na comparar. água. Eu não comparo com os anjos. O senhor sabe disso. Nossa, todo É, tu não molhado se agora. compara nem com o anjo mais fraco que tem. Ai, isso é um problema. No caso, eu não posso lutar, mas eu posso acabar treinando. Ai, eu posso treinar esse humano e você pra fazer um negócio, mas tem que ser um local onde que os não podem. Não podem acabar sentindo nosso ki. Tá bom, mas onde seria esse local exatamente? Tá Existe bom, um primeiro. localzinho na Terra. Se tem como o senhor vir até mim? Claro. Tá amanhecendo. Vem aqui então. Cadê o senhor? Concentre um pouco mais seu ki, eu não consigo senti-lo. Tá bom, mas se eu acabar elevando muito ele, os anjos vão me encontrar. Eu não posso elevar muito. Tá No bom, vai, eu vou caso, levar só um não é. pouco. Vai. Tô levando. Deu. Acabe. Deu, parei. Literalmente. Calma aí, você tava na Terra? Claro que eu tava! Eu tive que fugir pra cá também. Eu não. Ah, Ah, mas. calma! Você falou pra algum anjo que a gente tá aqui? Considerando que eu acabei de vir pra cá e nem eu sabia que você tava aqui. Calma aí. Você contou pra alguém então? Eu acabei de vir pra cá. Tá bom, mas olha, é o seguinte: aquele humano ali não acredita muito bem no que eu falei. A gente vai ter que convencer de alguma maneira. Eu já mostrei meu poder e tudo mais pra ele, mas, como eu falei, meu poder não é o suficiente pra acabar com os anjos. O senhor É. vai ter que me ajudar. Tá bem. Eu acho que eu tenho o método perfeito. Qual é o nome desse hacker? Esse terráqueo? Zyper. Ele se apresenta como Zyper. Eu não sei se o nome dele é Zyper. Eu conheci ele Bem. agora há pouco. Eu tinha desmaiado. Eu tava um. Eu caí aqui. Depois da luta que eu tive com aquela anja lá, eu acabei vindo pra cá. Ela me Ai, atacou você não muito. enfrentou ela. Claro que eu Você sabe que ela enfrentei. fica muito esquentada com os deuses da destruição ultimamente. Mas fazer o quê? Ela queria. Ela. Eu escutei ela falando da boca dela que ela queria destruir esse universo. E não tinha só ela, Exatamente. tinha mais anjos.
Eu não sei em quem eu devo confiar. Eu não sei se nem devo confiar em você. Considerando que você sabe que, né? Eu não tô envolvido nesse plano, pois eu adoro esse planeta. Se esse planeta ao menos fosse teleportado pra outro universo, eu não ligava. Hã? Ah, você me encaixou. Tá bom, vai. Ai, ai. Você realmente não aprende, né? Tá bom, é o seguinte, então. Vamos tentar, eu vou acordar aquele Zyper ali, aquele humano. Eita, ficou de noite por quê? Foi considerando que tu tentou matar, né, acabou de tentar bater um anjo. Eu posso fazer, ficar escuro, ficar de dia. É a elevação do tempo, você já deveria ter se acostumado com isso. É, eu já acostumei isso aqui, né, faz um tempinho já. Mas é o seguinte, eita, é o seguinte, eu vou acordar aquele humano ali, fica aqui, senão ele vai acabar se assustando, tá bom? Ah, ok. Tá. Eita, ele levantou. Bom. Ô, mano, acorde. Que foi? Que oração? Você tá meio... sonhando com alguma coisa aqui? Tá, é o seguinte, a gente não tem tempo. É, vem. Eu te falei que ia se treinar hoje e isso que vai acontecer. Não bem eu, mas... outra pessoa bem mais forte. Ah, nem. Vai ver outro fantasiado, né? Vem aqui. Tu não sou eu ainda, né? Ou não? Tá bem. Quem seria você? Quem seria você? A casa é minha, eu que decido. Eu não estou na tua casa, você está no meu universo. Eu que decido. Né? O lugar é meu. Tecnicamente o terreno é meu, então quem manda... O universo é meu, então quem manda sou eu. Zyper. Oi. Ele é um anjo, cara. O quê? Ele é um anjo. É melhor você... sabe. O que seria um anjo? Sempre que eu te falei... Ai. Humanos. Tá, é o seguinte. Ô, Shade, eu resolvo isso. Tá, leve a gente até o Kamisa Mara Terra. Sim. Se você nos levar até lá, eu tiro isso. Isso é dragão. Ai. Tá, sigam. Vamos. Ah, finalmente chegamos. Esse é o Kamisa Mara que foi pra vocês. Tá, anjo. É melhor a gente falar com ele, né? Por acaso ele vai reconhecer a gente, obviamente, mas bora lá. Considerando que ele é uma divindade? Opa, Kamisama! Deus, essa destruição. Tá, Kamisama, é o seguinte, eu não tenho muito tempo pra ficar conversando, não. A gente vai usar a sua sala do tempo, tá bom? Claro, senhor. Bora, vai. Kamisama, você conhece eles? Lógico, quem não conhece? Vem logo, bora! É gente! E o anjo? Um dos anjos mais poderosos! Tá bom, né? Vamos. Meu coração! Ai, ao menos alguém que me conhece. Eu nem sei quem é esse cara. Bora, vai. Ai, esse terra. Vamos entrar lá. Que não fosse essa comida. Ah. Tá, mas. Anjo, ou Nicoraço? Ah, é melhor te chamar de anjo mesmo. Eu te conheço há muito tempo pra ficar chamando de Nicoraço. Você me conhece há muito tempo exatamente por causa disso. Não, vou te chamar de anjo mesmo. É o seguinte. Ah. É bem melhor. Anjo, o que a gente pretende fazer aqui? Exatamente? Bem, tá, considerando que aqui os anjos não conseguem sentir o nosso ki, posso levar nem nossa máximo? Presença. É, eu acho que é o melhor método, né, pra treinar. Tá bom. Tá, cadê o Zyper? Zyper? Oi. Ah, você tá aqui, tá. Você tá cego. Para de pular, o Zyper. Tá, é o seguinte, fala o que a gente tem que fazer. No caso, Shade, você quer ter esse humano como seu aliado, né? É, né? Senão a gente não vai conseguir ganhar. Isso aqui é uma guerra, precisamos de pessoas. A raça humana não é a melhor opção, mas tudo bem. Tá, bora, vai. Tá, o melhor método pra você conseguir treinar aqui nesse local, sem logicamente tentar me acertar por fazer que senão isso vai ser em vão, é contra esse humano. Tá bom. Tá preparado, Shade? Tô preparado. Pode vir com tudo. Eu vou ir só com 10%, tá bom? Não, pode vir com tudo. Vai que eu acho que não aguentaria tudo, né? Ele acha que consegue. Tá bom, vai. Eu vou com 10%. Senhor Shade, tá bom, então. Tenha mais cuidado. Tá bom. Com as palavras. Você acabou se queimando por causa disso. Você recebeu um tapa... da Varus por causa disso. Toma cuidado. Tá bom. 3, 2, 1.
Pode vir com tudo! Vem! Depois de muito tempo treinando... Então... Uau, que poder inacreditável agora que eu tô... Uau! Bem. Tá, você treinou com um Deus de Destruição e um anjo, né? No caso, eu te ensinei a você conseguir entrar sem energia e eu acho que tu consegue até mesmo sentir a presença do Shade ou a minha. Não, a do Shade eu consigo, a sua não. Ah, eu consigo sentir do anjo. Tá, mas é o seguinte, agora, Zai, você não pode ficar elevando muito seu poder, porque senão os anjos podem estranhar um humano sendo tão forte. Correto, anjo? No caso aqui de um humano não tá quase nem um pouco comparado com um dos Alphacedes que vivem nesse planeta. É, mas agora é o seguinte. Anjo. A gente tem que acabar com todos.